telespectador amigo, estamos chegando com o BH Esportes, o seu programa, aquele que você mais vê e mais gosta. Isto basta para nós. Obrigado pela companhia, que é sempre uma grande alegria. Copa do Mundo segue firme na Rússia. Hoje, los hermanos, como sofreram os argentinos. Como sofreram os argentinos. Tomara que nós, brasileiros, que a gente não venha sofrer tanto quanto os argentinos sofreram hoje. Tomara que a seleção brasileira amanhã deslanche. Eu disse ontem aqui no programa que a minha impressão, o que eu estou sentindo, é que a seleção brasileira entra na Copa amanhã. Ela vai deslanchar em cima da Sérvia, que vai ser um adversário complicado, difícil, a complexão física é diferenciada, a estatura, são jogadores altos, o mais baixo deles tem 1,85m, o mais baixo. O Brasil vai ter muito problema com as chamadas bolas aéreas, a zaga do Brasil não é uma zaga muito alta, a defesa do Brasil não é uma defesa muito alta, mas o Tite deve ter preparado tudo para esse jogo aí. Não tem o Douglas Costa no banco para ser uma opção, não tem o Danilo ainda, então é aquela mesma seleção que jogou, que iniciou a última partida, que foi contra a Costa Rica, com o Fagner na direita. E o Brasil está preparado para classificar, para isso tem que vencer. O empate dá, mas o Brasil tem que vencer. Vencer, convencer para a próxima etapa. É o que nós esperamos. Hoje, o jogo da Argentina foi um jogo difícil. Os nigerianos, como sempre, eles vendem muito caro qualquer resultado negativo. Eles estiveram muito próximo, mas muito próximo da classificação. A Argentina foi fazer o segundo gol bem no finalzinho do jogo, já quase que apagando tudo. A Argentina fez o segundo gol, fez um bom primeiro tempo, o Messi inclusive, foi um segundo tempo sofrível, daí para ruim. A seleção argentina até agora é fraca, o Messi realmente está meio que sozinho nessa seleção. O segundo tempo dele foi um segundo tempo razoável para ruim, o meio tempo foi bom. O Mascherano errou em algumas jogadas, inclusive no pênalti, mas depois ele suou sangue, literalmente, para ajudar a classificar a sua seleção. O que a gente sentiu é que realmente o técnico, o Paoli, o São Paoli, ele não tem por parte dos jogadores, do grupo, aquela aceitação merecida. Na hora do gol do argentino, ou dos gols da Argentina, todo mundo abraçava todo mundo. Ele estava correndo sozinho, isolado. Acabou o jogo, ele saiu e foi embora. Mas então, para mim também é um treinador, para ser treinador no Chile. Só, ponto final. Sobre tudo isso, a gente vai falar, e o nosso arroz com feijão aqui, Cruzeiro Atlético América, América Cruzeiro Atlético, a gente vai falar daqui a pouco também no programa BH Esportes. Agora, você passa régua em tudo aquilo que viu e ouviu e deixa com a gente. Nós vamos fazer um resumão para você, ok? É o seu programa. A gente volta já já. Tchau. Os bons momentos da vida ficam para sempre. Conte sempre com a Prevenir Assistencial Pax de Minas. A assistência mais completa nos momentos em que você mais precisar. Prevenir Assistencial. Amor por você. Na minha opinião, sustentabilidade e economia caminham juntas. Meu nome é Igor, sou diretor industrial de uma gráfica e hoje eu posso dizer que minha empresa é sustentável.
A gente teve a visita de um analista ambiental que fez todo o diagnóstico do desempenho da gráfica em relação ao consumo de insumos e matérias-primas. Com a aplicação dessas medidas propostas pelo programa Minas Sustentável e o Ecoeficiência, realmente houve uma melhoria de desempenho, o que fatalmente gerou uma melhoria do resultado econômico da empresa. A primeira foi em troca da iluminação por lâmpadas de LED. Com essa mudança, a gente conseguiu economizar 80% da energia elétrica que era utilizada para iluminação. Hoje a gente consegue produzir mais, produzir melhor, gastando menos e gerando menos resíduos. Sustentabilidade faz bem para a indústria, faz bem para o Brasil. Sistema FIENG, 84 anos apoiando a indústria de Minas. Estamos de volta com o programa BH Esportes. Obrigado a você pela companhia, que é sempre uma grande alegria. Hoje, com muita alegria, nós temos um convidado muito especial. Qual que é a mão que é? É do meu convidado ou é do Eduardo? Bom, eu sempre tiro a mão, na hora que aparece uma mão, eu corto ela. Aqui, eu corto ela. Estou recebendo aqui um dos companheiros de imprensa e que, eu posso dizer, é meu amigo, é meu irmão. Me ajudou muito no início com esse programa, bem no início, em setembro, fazem 25 anos. Então, há 25 anos lá atrás, ele veio para cá e nós ficamos uma temporada, meu companheiro de duas Copas do Mundo, uma nos Estados Unidos pela Inconfidência, a outra na França pelo sistema LBV de rádio. E pelo BH Sports. No BH Sports, inclusive, a Copa da França. Eu estou recebendo aqui o Marco Antônio Russo, que é o Russo, está aí. O Russo é gente da melhor qualidade. Obrigado. Melhor qualidade. Meu companheiraço, meu irmão, e nós vivemos grandes aventuras, momentos maravilhosos no rádio, na TV. E eu já disse isso aqui no BH Sport, vou repetir, eu tenho a fita. Aquele jogo Atlético e Lanús pela Conmebol, que o pau quebrou lá em Lanús, na Argentina, só eu e o Russo estávamos lá com TV. Com TV. Não tinha nem as grandes estavam lá. Ninguém. Não estavam lá. Não. Só eu e o Russo com a nossa imagem. A imagem era só minha e do Russo. Minha e do Russo. Rodou o mundo inteiro. Aquele quebra-quebra, o Leão tomou um supapo, caiu para dentro do vestiário. Aquele rolo que teve. As imagens da I3 HDTV. Isso. Do nosso presidente Jonas. Mas o Russo narrava, eu comentava e era repórter. Ele era o narrador desse jogo. Só eu e o Russo temos aquelas imagens. Elas rodaram o mundo inteirinho. Qualquer dia eu vou passar aqui para vocês. E o Russo também protagonizou coisa assim, sensacional, que você não acredita. A gente foi fazer Atlético e Glasgow Rangers da Escócia em Miami. Um amistoso em Miami. Pela LBV. Um amistoso em Miami, pela LBV. Tudo vendido, tudo armado, passagem comprada. Fomos para o aeroporto de Confins na sexta, o jogo era no domingo. Chegaríamos em Nova York no sábado pela manhã. De lá pegaríamos outro voo para Miami. E tudo certinho, fomos para o aeroporto, sexta-feira. Eu fiz o meu check-in,
O russo meteu o passaporte, despachou a bagagem, de repente a moça do check-in olha o passaporte, olhou para o russo, falou: o senhor não pode viajar não, o seu passaporte está ilegal. Não, meu visto está legal, que é? Meu visto vale até, tem mais 3 anos de visto. O visto tem, meu amigo, mas seu passaporte venceu, tem 6 meses. Putz, na hora de viajar. Verdade. Na hora, estou contando isso para o Terezo. Eu não conhecia a Mangabeira Turismo. Na hora de viajar. Afonso ligou para mim. Eu liguei para ele. Para ver o que podia fazer. Nada. Depois a gente conta o resto da história. Depois a gente conta o resto da história. O resto da história é legal demais. Eu viajei no sábado pela manhã sozinho. O Russo foi para o estúdio da LBV. Eu fiz o jogo na pista, sentado no banco de reservas, ao lado do Ricardo Rubens, técnico da América, junto com os jogadores da Atlético, entrevistando todo mundo. Fiz a cobrança de pênalti lá embaixo. E a rádio que estava lá estava presa dentro do estúdio, porque eu não podia sair. Estava credenciada, presa dentro do estúdio. Nós não tínhamos credenciamento nenhum. Entramos só com as carteirinhas de jornalista. Fizemos tudo diferente. E ele dublando o locutor que estava lá. Meu Deus. Meu Deus do céu. Esse é a rádio que o Russo viveu e vive ainda. Ô, Russo, obrigado, viu, Russo? Bom te receber aqui. Afonso, a alegria é toda minha. Eu fico até com receio assim positivo, sabe de quê? Eu vou gostar disso aqui, por esses parceiros, Eduardo, Gustavo, essa turma aqui da H News. E de repente vou ter que voltar aqui sempre. O trânsito de Belo Horizonte é uma loucura para sair de... Há quanto tempo eu tinha falado para você voltar? O trânsito de Belo Horizonte, Betim, Belo Horizonte, é uma loucura. Quem é que é culpado? É Betim ou Belo Horizonte? É Belo Horizonte. Eu gastei 46 minutos para vir da Amazonas com contorno com Amazonas até aqui. É muita coisa. É terrível, né? É terrível. Isso me dá um... Aí você vê, chego aqui, olha, que maravilha. Legal demais você, Gustavo, Eduardo, esses moços aqui da BH News. Dá vontade de ficar por aqui para sempre, viu? Mas o convite continua de pé. Ah, mas dá vontade. O Russo, antes da gente entrar na Copa do Mundo, conversando com o Russo, sabe tudo também, com o Gustavo Camilo. E a Copa do Mundo é homenagem a ele, né? Marcos Russo. O nosso Gustavo vai contar as histórias também. Se tem alguma novidade no América, se não tem. América como Cruzeiro, Atlético começando tudo de novo. O Eduardo vai falar do Cruzeiro. O nosso Almir está com piriri. Come demais? Hã? Só sabe comer? Hein? Almir, você gosta ou não, mas tá. Então, eu quero que o Russo explique para o nosso telespectador, porque o Russo hoje, ele tem uma rádio web que tem a live, tem imagem, e ele no futuro vai ter também uma TV web. Ele tem um estúdio montado, maravilhoso, equipamento maravilhoso, e o Russo vai até poder usufruir da E-Live. Ele vai conhecer a E-Live aqui também. E o Russo vai retransmitir o BH Sport de segunda a sexta. No mundo inteiro. Começando com áudio, em tempo online, ao vivo, de segunda a sexta, para o mundo inteirinho. Depois ele vai anexar, vai com imagem também. Vai ter o programa que já tem em Betim, no canal 14 da NET, mas vai se juntar à E-Live, o nosso YouTube, BH News, para esse fantástico mundo da bola. Como é que é a sua rádio web, Russo? radioproativa.com.br, um projeto novo e de futuro muito grande no rádio, porque vocês estão vendo que todas as grandes emissoras do Brasil colocam suas imagens no Face. E isso é a rádio web. Aí vamos estar então também, nós já estamos no Face, no YouTube e para o mundo inteiro. E tem um projeto muito grande de ter vários tipos de programa lá na rádio web, na radioproativa.com.br. Um projeto que começou com meu filho Alexandre Russo, que investiu em toda a aparelhagem, meu menino Egon também, que fez com que isso acontecesse. E enfim, a gente está apostando nisso aí. Tem 15 dias que está no ar a rádio efetivamente, que estava em caráter experimental, mas estão apostando na modernidade, no futuro da comunicação e do avanço da tecnologia, que é a internet. E vamos, com certeza,
ter sucesso. E acima de tudo, vocês podem ouvir o Afonso Alberto lá também. Afonso Alberto tem um comentarista às 2h02, hein? Tem um comentarista lá 2h da tarde? Bom. Tem um baita de um comentarista de quase 10 Copas do Mundo nas costas. Sete. Quase 10. Então, é. E ele, Afonso Alberto, 2h02, 2h03, ele entra no ar. Eu abro o programa, entra ele. Ele é o dono, para mim, da abertura do programa. E às 14h30, às 14h30, tem o Flávio Anselmo de peito aberto. Flávio Geraldo Anselmo. Grande mestre, poeta, escritor. Isso, é advogado. Tudo. Comentarista. Comentarista. É. Cronista esportivo. É. É 10 também. Gente da melhor qualidade. Só quero fera lá. Vou levar o Gustavo, levar o Eduardo. Vamos lá, ué. Vamos embora. Cada um faz um cantinho lá. Claro, tem lugar para todo mundo. Tem, como tem, 24 horas. Tem. É. Então, Russo, você vai ver o Russo mais vezes aqui, com certeza. É, ele vai acostumar a vir aqui, a fugir do trânsito, a chegar mais cedo. Então, você vai acostumar a ver o Russo mais vezes aqui. A gente vai começar a nossa prosa aqui. É uma prosa quase que de boteco. Vamos dar uma pincelada rapidinha no Atlético Zero América. Muito rápida, para falar de Copa do Mundo. Eu quero agradecer mais uma vez a nossa técnica mais técnica da TV Mineira, que é a técnica da TV BH News, canal 14. A Júnia, que é responsável pelos inserts, pelos VTs, e colocar o torcedor no ar aí pelo telefone. Quem comanda o coração da TV é o Vander, que eu digo que é aquele que mete o dedo no botão, vira para lá e para cá, gosta do que faz e faz com eficácia. Rindo, porque faz bem feito, muito bem feito. A diferença é muito grande das outras que eu passei. Faz bem feito. Aliás, todo mundo aqui faz bem feito. O Breno, o Eduardo, o Gil. Então, eles são responsáveis pela beleza de imagem que chega até você e o som que está chegando aí também. Ok? Cruzeiro Atlético América, rapidinho, e eu vou colocar o telespectador no ar. O telefone é 3264-0083. 3264-0083. Pode até colocar, o Wander, na tela aí, Júnior. É, na hora que tiver um, me dá um toquezinho aqui, eu coloco no ar. Gustavo América, alguma novidade? Ô Afonso, boa noite, prazer estar com o Eduardo, Marcos Russo. Há anos que eu não vi o Russo. Russo, eu trabalhei no Benji, né? Muitos anos ali. Você agora é dono de Betim. Eu trabalhei no Benji muitos anos ali na Avenida Brasil, e a Rádio Confidência ficava ali na Rua Paraíba. E essa turma da Rádio Confidência recebia lá no banco, ia pagar a conta e tal. E eu era a caixa lá e recebia essa turma toda. Então, Afonso, Almir, o Roberto Marques, até o Tony José. Tony José, Cleiton Borges, Baeta, grande Baeta, gente boa pra caramba. O Sancho Pança. Andorinha. Então, tinha uma turma boa lá e fiz amizade, conheci essa turma toda. O Afonso, o América, o Ricardo Drupes, que foi efetivado como técnico, né? Contrariando aí as expectativas da torcida, que queria a contratação de um técnico, talvez o Zé Ricardo e tal, mas enfim, o Salum, ele optou pela solução caseira, na tentativa de manter o que foi planejado desde o início, o Drupes participando, né, como diretor, e o Anderson como técnico. Então, a ideia, né, do Salum é manter essa linha de pensamento e, enfim, a gente torce para dar certo. Começou ontem, né? Começou a reunião de ética. Alguma novidade? Não, nada. A gente vai ter uma reunião semana que vem, dia 4. Gustavo, presidente da Comissão de Ética do América. Do América, lá do Conselho. Mas dia 4, o Conselho Deliberativo vai se reunir, quarta-feira que vem, e vamos reunir com o Conselho de Administração, e aí a ideia é que façam essas perguntas, que a gente tire as dúvidas. O que o América pretende para essa segunda metade do ano aí? Parece que o Ederson está vindo. O Ederson é um atacante do Atlético Paranaense, foi do Atlético Paranaense, artilheiro, né? Do Atlético Paranaense em 2014, eu acho, 2015, não sei. E está vindo para o América. Tem 29 anos, ou seja, está na idade boa, e espero que chegue para ser titular aí e ajudar o América nos próximos jogos. O América já volta dia 19 de julho, de agosto,
já pega o Cruzeiro de cara, 19 de julho. Então, assim, não é... Depois pega o Atlético Paranaense, é vida, vida difícil. Mas a expectativa é a melhor possível, Afonso. Eu acho que a campanha até agora foi regular e o América, com 3 semanas, basicamente, de treinamento, eu acho que vai dar para o Drubsky montar o esquema que ele quer e voltar bem. Olha, o chefe está esperando você. É hoje, né? O Eduardo, o Russo. É hoje ou amanhã? Aqui, ó. Eu falei do chefe, é ele aqui. Aí ele me ligando aqui. É. O chefe está me ligando aqui. Ô, chefe, eu não vou poder te atender agora, não, chefe. Eu não vou... Ô, chefe, eu estou no ar aqui. Eu não tenho jeito de te atender agora. Você está me ouvindo aí, mas eu não estou te ouvindo, não. Eu não sei... Tem telespectador na linha aí, gente? Saiu não. O telefone lá? Não, é porque tirou... Pode deixar, mano. Não fica com vergonha, não. Pode deixar. Pode deixar ele aí, porque na hora que pintar... Eu entendo, na hora que chegar um telespectador, aí você tira do ar, eu sei, o telefone, aí eu sei que tem telespectador para falar com a gente. Então o chefe está esperando todo mundo. Pode colocar o chefe aí, Júnior. Dia 26 hoje, com a mariscada, com a caldeirada, mariscada, caldeirada, você pode participar dessa festa que é lá no Mr. Crab, na Marquês de Valença, número 99. O chefe está à sua espera, é só você aparecer. Marquês de Valença 99. Eu chamo de caldeirada, mas é uma mariscada maravilhosa, ok? Vai lá, vai lá. Eduardo, Cruzeiro tem alguma coisa? 3264-0083. Eu estou colocando para acostumar o telespectador. Depois a gente vai se passar. 3264-0083. Alguma novidade ou só a chegada do Ricardo Goulart e o Lucas Silva? Família BH, um abraço, boa noite. Russo, bom te ver. Tinha muito tempo que eu não encontrava esse amigo aqui. Gustavo, um abraço. Bom demais. Afonso, o Cruzeiro desmente certos boatos que saíram aí a respeito do Ricardo Goulart. É um jogador muito caro na sua aquisição, no seu mês também, sua retirada mensal é muito caro. A não ser que tenha um patrocínio, coisa que ainda não apareceu. Sobre o Lucas Silva, eu vi a entrevista do Itaí Machado e há uma possibilidade dele ficar até final do ano. Pagando o salário dele. Pagando, o Cruzeiro ofereceu 50%. O Real quer total, mas o Cruzeiro fez uma contraproposta. Então tá para esperar, tá esperando, aguardando. Mas essa contraproposta, Eduardo, já tem algum tempo. Sim, mas já ontem eu vi a entrevista do Itaí e ele confirmou. O Real Madrid disse o seguinte, quando o Cruzeiro apresentou essa proposta: não vamos mais emprestar desse jeito, só pagando o salário todo, ou se não vender. Foi. E o Itaí explicou que há essa possibilidade. Bom, sobre o Cruzeiro em si, Mano tenta recuperar os jogadores contundidos, no caso do Thiago Neves, que foi importante, o próprio Rafinha é importante, o Léo estava com umas 12 lombar, mas parece que já recuperou, a informação que eu tive. Então o Cruzeiro está recuperando, porque o final do campeonato, antes de Copa, o Cruzeiro deixou muito a desejar, muito. Então é necessário repor. E todo mundo sabe que o Cruzeiro tem elenco para isso. Dá para fazer. Então o Mano está trabalhando nisso aí. Quanto às aquisições, porque nós vamos ter que esperar. Porque é um zum, zum, zum. O jogador tal tem proposta, jogador tal tem proposta. Os times do Campeonato Brasileiro, Russo, eu falo o seguinte: pós-Copa, muita mudança. Muita mudança. Tanto pode vir para o Cruzeiro, como pode vir para o Atlético, para o Flamengo, certamente, para o próprio Palmeiras, até para o Curitiba, para o Chapecoense, todos estão sofrendo isso. Então, pós-Copa é que nós vamos ver quem é quem. O Atlético saiu na vantagem. O Atlético saiu, já pegou lá em cima a vice-liderança, saiu ganhando os pontos importantes e pronto. Então, isso é um bom negócio. Russo, Atlético Zero América, você tem alguma coisa para colocar aí para nós? É tudo aquilo que você esperava na primeira etapa do Campeonato Brasileiro? Esperava mais do Cruzeiro, né? Com o treinador que tem, com o elenco que tem, o Cruzeiro fez muito pouco no Campeonato Brasileiro. Ainda bem que
conseguiu ficar na Libertadores para essa próxima fase, e na Copa do Brasil também. Então, podia ter feito muito, mas muito mais no Campeonato Brasileiro. O Alexandre. É, Alexandre Russo. Alexandre Russo. Eu não lembro. Tem mais um russo. Tem mais um russo aqui. É, daqui a pouco nós vamos para a Rússia. Não, você está aqui. Mas eu esperava mais do Cruzeiro no Campeonato Brasileiro. Mas aí, o Cruzeiro tem o quê? A prioridade após a Copa do Mundo? Libertadores das Américas. Tá certo? É o campeonato mais importante da América do Sul. O diabo disso tudo é que eles abandonam o Campeonato Brasileiro, colocando e mudando todo o time. Não precisa disso. Você tira um, dois jogadores que estão baleados. Isso, Adilson perdeu um campeão, uma Libertadores por causa disso. Tirou um time inteiro quando foi jogar contra quem? Contra quem? Caldas, se não me engano. Não, um time. Que decidiu o título? Não, estava na fase final. Real Potosí? Não. Não, foi. Foi no Mineirão. Foi no Mineirão. No Mineirão decidiu o título. Não. Perdeu pro foi esse Verón. Foi esse mesmo. Porque ele poupou tantos jogadores que quando eles voltaram a jogar contra o time do Verón, São Lourenço? Estudiante. Cabeça não está guardando tudo isso. Estudiante. Aí eles não sabiam mais quem que era o Manel, quem que era o Joaquim, quem que era o João. Perdeu. O entrosamento. O grupo perdeu. Não pode fazer o Neo. Eu sou contra tudo isso no futebol brasileiro. Ah, o Thiago está com problema de contusão? Popa o Thiago. O Arrascaeta está sentindo? Popa o Arrascaeta. Um ou outro. Não pode poupar os dois também. Você tira dois craques. Porque o Cruzeiro não tem jogador do nível para substituir esses jogadores. Thiago, Neves e o Thiago e o Arrascaeta. Não tem. Agora eu não sei se o Arrascaeta volta não. O Arrascaeta disse que volta. E volta para Belo Horizonte, né? Diz que volta para poder resolver tudo. É, mas a informação... para ficar, eu não sei se ele volta. É a informação, né? Que oficialmente não chegou nada. Mas no futebol é isso que o Russo está falando. Às 3h17 é uma coisa... Quando for 5h14 é outro. Então você nunca sabe. Oficialmente é que a gente não sabe de nada. Com relação aí, a... Aí vai falar que não vende Dedé. Ô, Afonso, não vende o Dedé? Só chegar o dinheiro. Chega uma grana que o Cruzeiro está atolado em dívida. Futebol francês. O Cruzeiro só deve... Só a clubes de futebol, o Cruzeiro deve 90 milhões de reais. Só a clubes de futebol enfiado na FIFA lá, com processo na FIFA. Então, por que que não vende? 90, 100 milhões pro Dedé? De reais. Por reais. Paga... A dívida que está na FIFA dos 90 milhões. Mas quem é que vai dar 100 milhões para o Dedé? Sei. Então zagueiro? Zapaga. Não estou falando Dedé, não. Estou falando Dedé, não, porque o Dedé talvez seja o melhor zagueiro do Brasil. 100 milhões de reais paga a fonte. Melhor zagueiro. Eu estou dizendo que. Não. Quanto eles pagaram pelo Mina, que não joga o mesmo Dedé? Eu história joga. De zagueiro caro. Você conhece? O Mina. Zagueiro. Agora, o Dedé é muito valorizado. Agora, para chegar a 100 milhões, eu não sei se chegaria aí. De reais? Não é de dólar nem mil. Não, mas não chega. Não, chega. O Cruzeiro, o Dedé tem que ficar no Cruzeiro, está servindo ao Cruzeiro. E é um baita de zagueiro. E se sair também, não sei se poderia vai ter outro estar gol. Até na seleção, tranquilamente poderia estar. O Atlético é o seguinte, o Largue efetivado, está muito satisfeito. Os reforços chegaram, os três que chegaram, o Chara, o Tenesse e o... qual foi o outro? Chara, Denilson. E Chará. Agora está chegando, tá chegando o Edinho, tá chegando, o Leandrinho. Mas os três fizeram exercícios físicos e não estiveram treinando junto com os outros companheiros hoje lá na cidade do Galo. Nenhuma novidade, está tudo tranquilo também no Atlético. Vamos entrar na Copa do Mundo. Antes eu quero falar para você, Russo, da Elive. Elive é a sua condição, é a sua grande oportunidade, é a maneira que você tem para estar em contato com o mundo inteiro e registrar os principais eventos e momentos da sua vida no seu Face, no seu site ou no YouTube. Elive, transmissões Elive, @gmail.com. Aquela palestra cultural, aquela apresentação do seu filho na escola, a valsa de 15 anos da sua filha, a formatura dos seus filhos, o seu passeio com a esposa, o casamento, uma palestra empresarial, esportiva, enfim, qualquer evento, a Elive registra para você. Elive, vou repetir, transmissões Elive, @gmail.com. O telefone é
3-1, o código 99357-6880. 99357-6880. É live, é fácil, amigo, é fácil. Se você precisar, está à disposição, viu, Russo? Ué, um transmitir futebol lá do Mineirão, ué. Pois é, ué, é, mas é isso. É. Esse é o foco. É. O presidente está ali, ó. O presidente está ali. Bom, o BMG é o seu, é o nosso banco. Consignado é com o BMG. Você tem o Mastercard BMG? Maravilha, meu amigo. Use, porque é tranquilo. BMG. Eu quero abraçar o pessoal. Eu tenho o cartão BMG. Você tem o cartão BMG? Todo veinho tem cartão BMG. E o todo? Todo veinho. Você é veinho? Tem cartão BMG? Eu tenho cartão BMG. Todo mundo tem o BMG. Tenho. Todo mundo. E vale a pena, viu? E vou te contar uma história. Consignado tem know-how. É. É com o BMG. BMG o seu, o nosso banco. Marieta, tá aqui, ó. Na era digital. Marieta Sanduíches Leves e Sucos no Diamond, no BH Shop, no Pátio Savassi, ou aqui, ó, onde você estiver, em qualquer parte do mundo que você estiver. Claro, se você fizer um pedido, você está me vendo na Austrália agora, e fizer um pedido por aqui, para Marieta, vai demorar um pouco para chegar, né? Vai demorar um pouco para chegar. Mas olha, Marieta na era digital, com a mesma qualidade do Diamond, do BH Shop e do Pátio Savassi. É muito simples. É só você ir ao iFood, clicar no Spoon Rocket, abre a página de Marieta e lá o cardápio. Você faça a sua escolha na hora, escolhe aquilo que você quiser, o que há de melhor, é o gosto que você tem, que já conhece, e chega com a mesma qualidade, onde você estiver, do Diamond, do BH Shop e do Pátio Savassi. É só colocar o endereço, endereço completo e o CEP. O CEP é fundamental. Colocou, pediu, escolheu, pronto. Faça a experiência, peça agora. Depois me fala. Marieta, a melhor para a sua saúde. Eu quero abraçar o meu amigo Danilo, do Poço São Pedro, na Niqueri 918, em Santa Efigênia. 24 horas aberto. Segurança total. Lá dentro tem um posto da Polícia Militar que fica aberto 24 horas. Segurança total, a melhor gasolina do Brasil está lá, é a Deteclin, com o melhor preço do Brasil, na bomba, Deteclin. Você coloca a gasolina, 24 horas aberto. Além da gasolina, você tem um galpão com água mineral, ingá e igarapé, para você levar aquele garrafão de 20 litros para onde você quiser. Sua casa, sítio, fazenda, qualquer lugar, pelo melhor preço também de Belo Horizonte. Do mesmo grupo, o Danilo tem o posto Funil, lá em Pinhuí. Você que vai lá para a Serra da Canastra, vai lá para Paraíso, para Escarpas, para aquelas paragens, dê uma paradinha em Pinhuí, abasteça o carro com a Deteclin, aí você vai levar aquele queijo artesanal do Danilo. São pouquíssimos queijos, muita qualidade. Não é de graça, meu amigo, você vai pagar pelo queijo. Mas vai pagar mais barato, pura qualidade. Posto São Pedro e Posto Funil. Para começar a falar de Copa do Mundo, só quero dizer para você que aqui também eu tenho um banco. O meu banco está aqui, o Banco Inter. Você abre uma conta, ele é 100% digital. 100% digital. Eu estou falando de 100%. Você abre a sua conta, não gasta um centavo. Não tem taxa. Não existem taxas no Banco Inter. Você faz todas as operações, todas. Pega empréstimo, paga boleto, faz transferência, faz depósito. Você faz tudo no Banco Inter. Não tem taxa. 365 dias por ano, um ano inteiro, inclusive ao sábado, domingo e feriado, 24 horas por dia, onde você estiver. Se você estiver aqui em qualquer lugar do planeta Terra, você pode abrir sua conta no Banco Inter, leva 5 minutos e não paga nada. Se você estiver na Lua, a mesma coisa. BancoInter.com é o seu banco, é o meu banco. Daqui a pouco falo mais um pouquinho dos nossos parceiros. Vou começar com você, Russo, e os nossos companheiros Gustavo e Eduardo entram na prosa. Que sufoco a Argentina passou, hein? Infelizmente eu não pude vir ao jogo, Afonso, porque eu estava... Mas você sabe que o sufoco foi muito grande. Sei que foi grande e, inclusive, o Lionel Messi deu uma entrevista após o jogo desabafando.
e pedindo que o povo fique junto da Argentina, o povo argentino. Maradona passou mal. Passou mal? Passou mal. Mas ele estava carregado, tava saindo do camarote, ele, carregado por quatro companheiros. Será? Tinha alguma coisa? Mas aí, é o seguinte, eu penso que para a Copa do Mundo foi muito bom a Argentina ter passado. Aí o cara fala, você não é brasileiro? Tem que torcer para a Argentina, eu tô, como diz o Afonso Alberto. O Afonso Alberto diz assim, eu quero que ele se... Exploda. Mas não, eu quero ver o bom futebol. Eu quero a Argentina. Que ela não passe para chegar ao Brasil, mas que ela na Copa do Mundo valoriza a Copa. Claro, mas aqui, mas se ela jogar com o Brasil e o Brasil tirar a Argentina agora, é muito bom também, né? Agora vem a Alemanha, né? Eu não sei. Não sei. Acho que vem a Alemanha. Eu estou dizendo a Alemanha. Argentina na frente. Pode vir até a Coreia. Estou vendo a Argentina na frente. Ué, se pegar a gente, aí nós mandamos ela embora. Aí sim. Não. Aí Zidane que a Argentina se exploda. Zidane era da França. Zidane era da França. Você falou que Zidane? É, que Zidane. Pois é, então eu gostei da Argentina classificada. Eu estava dando uma entrevista para o Colégio Promove, a Faculdade Promove aqui no Prado, e não pude, então, assistir o jogo da Argentina, fiquei muito chateado, mas fiquei alegre pela entrevista que eu dei lá para o pessoal do jornalismo lá da Universidade Promove. Mas... Você fez uma palestra lá? Não, eu pensei que era uma palestra, não, uma entrevista que fizeram comigo para o canal de televisão. Eu fui convidado uma vez para uma palestra no BH, eles nunca mais vão me convidar. Por quê? Porque eu cheguei lá... A Tânia Moreira, se não me engano, que me levou. Tânia Moreira? É. A Tânia Moreira, não. Nair Prata. Eu cheguei para dar palestra, eu falei assim, olha, a primeira coisa que eu quero saber de vocês que estão aqui, eram 60 alunos na sala. Eu vim aqui para bater um papo com vocês, não tem nada de só eu falar, quero conversar com todo mundo sobre jornalismo, que é a minha praia. Mas eu queria saber de vocês, quem é que está aqui? Aqui, sentado aqui, está aqui na minha frente, fazendo jornalismo, porque quis fazer, ou está aqui porque perdeu na medicina, perdeu no direito, perdeu na engenharia. Quem tiver assim pode levantar e ir embora, foi todo mundo. Então você ficou sozinho, eu fiquei só. Foi ruim para você, eu vou dar uma palestra para jornalista que não quer ser jornalista, pô. Então lá, eu não passei em medicina, aproveitei o embalo, pá. Fiz outro e passei. Não é assim que funciona? Eu não estou dizendo só jornalismo, mas não é assim que funciona. Algumas profissões, sim. Normalmente, não é assim? O cara se frustra com aquela tentativa inicial e depois passa para outra. Mas, ô Russo, isso que você está falando aí da Argentina, eu também comum com essa opinião sua aí. Eu acho que foi bom a Argentina passar. Lógico. Né? Vai ser um negócio... A Copa vai pegar outro ritmo, com outras condições. E olha, ela agora vai embalar. Não, além de embalar... Aí passou por esse sufoco... Não. O Afonso no início falou que se prepara o Brasil. O Brasil vai ter um adversário chato, nojento. Mas eu também já acho que o Afonso também tem razão. Eu acho que o Brasil amanhã vai dar uma melhorada. Eduardo, vai melhorar. Sérvia. Amanhã é o jogo da vida do Brasil. Da Sérvia e da Suíça. Então não tem o início da Copa, onde o protagonista, que é a seleção chamada grande, joga tranquila e o pequeno, a razoável, a intermediária, dá tudo e vira protagonista. E as outras viram coadjuvantes. Agora não. Agora a Sérvia, ela, se quiser classificar, tem o empate da Brasil. Se ela quiser classificar, ela vai ter que ir para cima e vencer o Brasil. Se o Brasil jogar pelo empate também, pode levar um contra-ataque. Mas eu não acho que o Brasil vai jogar. Mas eu tenho uma opinião diferente de vocês todos. Veja bem, o que é que eu penso? Que o Brasil, com o time reserva dele, é obrigado a vencer a Sérvia. Tem que... O time reserva hoje do Brasil, o Tite tem que colocar lá e ganhar da Sérvia. A Sérvia tem história de grandes jogadores, como um deles, o Petkovic, que foi um grande jogador da Sérvia, que ele é de lá, da Sérvia, mas não pode se comparar com os jogadores brasileiros. Claro. Você tem... Qual jogador da Sérvia hoje? Eu não lembro. Que joga... É aquele... Tem, mas eu também não lembro. Não, o Modric é de qual seleção? Croácia. Ah, é Croácia, isso mesmo. A Croácia também é sempre tem grandes jogadores. A Croácia é uma grande seleção. Essa eu tenho medo dela. Acho que foi o primeiro lugar do grupo. Ô, Russo, eu também acho o seguinte, que o Brasil tem obrigação de vencer. Obrigação quando a gente essa fala... Essa obrigação eu não gosto muito. Mas a obrigação é a forma... O Brasil é favorito. Contra um time... Por tudo lógico. Que é, né? Ô, gente, a Alemanha era favorita contra... Mas tanto é que foi uma zebra.
Então, assim, o Brasil... Mas o Brasil é zebra também. É, não, o Brasil, se amanhã perder, é uma zebra. Aqui foi início de Copa. É, eu também acho. Então, se assim, perdeu, é zebra. Embora. Agora, o outro grupo da Alemanha, que eu acho interessante, que os quatro têm chance, inclusive a Coreia que tem um ponto e o México tem seis, se houver uma igualdade entre eles todos... Tá sujeito, começa a sair tá fora. Tá falando que o México começa a sair fora. Então é engraçadíssimo esse negócio. A Copa do Mundo, ela tem alguns detalhes que são interessantes. E o México é uma boa seleção. E o México é uma excelente seleção. Bateu a Alemanha. Bateu a Alemanha e ele pode ficar fora amanhã caso ele perca por uma Suécia que precisa de vencer. É. Então eu acho que amanhã os jogos do grupo da Alemanha, grupo F, né? Do grupo F, vão ser interessantíssimos na parte da manhã. Porque não só para 11. É, 11 horas, né? Não só por decidir. É 15 para 11 quem, ou 11 horas? 11 horas. 11 horas. É, 15 para 11 começa a transmissão, né? 11 horas. Não só por decidir um possível adversário do Brasil. Possível, porque precisa que o Brasil vença, né, classifique, mas por essa emoção que os quatro podem classificar. Gustavo, aí fala assim, bom, mas a Coreia ganhar da Alemanha. Ô, gente, essa, pode ganhar. Essa Copa mas do aí mundo. É o fim do futebol. É o fim do Copa, mundo. Não, é o fim do futebol. É, mas a Alemanha pode zerar tudo e começar tudo de novo. Mas isso é impossível no futebol. Mas, logicamente... Quando a bola não entra, Russo. O Gustavo tá falando, eu tô com o Gustavo aqui. É, difícil. Eu tô com o Gustavo. Tudo pode acontecer. Você sabe disso, Russo? Aqui. Não. Você sabe, nós estávamos na França. Coreia ganhar da Alemanha? Gente. A penúltima Copa... É loucura. Mas pode acontecer. A penúltima Copa que eu fiz no país sede foi a França. Depois eu fiz o Brasil. Foi a França. O Russo estava comigo lá. Eu estava com o Russo lá. Ah, que isso. Eu estava com o Russo lá. Então, a gente viu coisas... impressionantes. Inclusive, a gente viu o Brasil perder para a França naquele jeito. Com o Ronaldo, fenômeno, joga, não joga, passa mal, passa mal. Copa do Mundo, tudo pode acontecer. Afonso, eu acho até que você foi muito distante. Você voltou muito lá atrás, 98. Não vou voltar tanto, não. Vou voltar ao jogo de ontem. O Irã poderia ter eliminado Portugal, gente. A Nigéria poderia eliminar a Argentina hoje. Vou voltar em 98. A Nigéria poderia ter eliminado. Então, isso é o futebol. Isso é o gostoso do futebol. É. Mas não eliminou a Argentina, não. Não eliminou. Não. Como também Portugal então, foi. Então, o normal é isso. A Argentina e a Alemanha tem que ganhar. Passou por esse aperto. Mas não eliminou, Russo, porque... Não, Brasil, mas então eu vou convencer o Russo agora. Conversa, aí eu vou em 2014. 2014 aqui. A Nigéria eliminou a Itália, a Inglaterra, o Uruguai e perdeu nas quartas de finais nos pênaltis para a Holanda. É. Itália, Uruguai e Inglaterra. A Nigéria. Ah, dessa Nigéria aí nós vamos ganhar com o pé nas costas. Aí eles levaram ferro. Mas a Argentina hoje, Russo, eu concordo que a Copa sem a Argentina ia ficar menos interessante, querendo ou não, né, ver um Messi jogando, e hoje, que golaço do Messi, né? Então, assim, é muito bacana você ver a Argentina passar. Agora... Mas o gol do Onco, não é isso? Do não, zagueiro foi bom. Ronco ou o Russo quando dorme? Sou eu, né? Eu nunca dormi com o Russo. O gol dele foi mais bonito. Não sei. Eu achei o domínio de bola do Messi fantástico. Prima, cruzamento, agora, no final do jogo. A Argentina classificou hoje dependendo do outro resultado também. Não bastava só ela vencer. A Croácia, a Islândia também não podia ganhar. Então, assim, a Argentina ela não dependia só dela. Então, ela criou uma situação que ela precisava... de outro resultado também para ela classificar. Não, mas ou seja, aí que a gente fala que... A vitória classificaria a Argentina? Se a Islândia ganha, classificava a Islândia. Se a Islândia ganha, tinha uma diferença de gol. Não. É favorável à Islândia. Favorável à Islândia, é isso que eu estou falando. É isso. É verdade. Se fosse o mesmo resultado, 1-0, 1-0... 2-1, 2-1, a Islândia classificava. Para a Argentina ganhar, se a Islândia vencesse, ela tinha que fazer um número maior de gols. Então, assim... tudo pode acontecer. É claro que a Coreia ganhar da Alemanha é uma bolsa da natureza, mas pode acontecer. O Brasil tem que entrar amanhã focado, não pode jogar para empatar porque é jogo decisivo, a Sérvia vai partir para cima e o time do Brasil tem que ser inteligente para aproveitar tá contra-ataque. Abertura... Né? Lógico. Tá na hora. O Brasil tem Felipe Coutinho, tem Neymar, o Willian tem que começar a jogar bola, o Paulinho tem que começar a jogar bola.
Paulinho vai. O Douglas Costa. O Marcelo tem que se apresentar mais. Então, assim. É, o Marcelo, para mim, é o melhor lateral esquerdo do mundo. É, e há muito e tempo. E na seleção, não desenvolve esse jogo. Não gosto Marcelo, dele na seleção. Pelo amor de Deus. Muito aquém daquele Marcelo do Real Madrid. Muito aquém. Você está amarrado, sabe o quê? Quem não jogou? Você está amarrado em Cafu. Não, isso não. Em Roberto Carlos. Aí eu pedi muito. O Marcelo joga muito. Ele joga demais. Mas essa seleção ele ainda não jogou. O que eu estou dizendo, ele para mim é o melhor do mundo, o melhor lateral esquerdo. Ele é sensacional. Mas ele não jogou esses dois jogos do Brasil, ele não jogou. Ele jogou como a seleção jogou. Não. Quem jogou? Não jogou nada. O Brasil só jogou o segundo tempo contra a Costa Rica, né? Só jogou o segundo tempo, mais nada. Mas eu acho que amanhã é outra situação. Eu já vou na opinião do Afonso também. Eu acho que amanhã não só a necessidade e a esperança de um jogo melhor, porque o jogador sabe que isso que o Gustavo falou, não pode estar para esse negócio de empate. Você tá doido, Brasil? Leva um gol aos 43 e 54, como é que faz? O Neymar também tem que começar a jogar um pouco mais de futebol. Mas ele, Gustavo, ele está machucado. Ele não está totalmente curado. Aquele choro dele provou isso para todos nós. Ele não está curado de quê? Da contusão dele, da cirurgia que ele fez. Ele está sentindo isso. Ele está sentindo. Não faz, tá sentindo. Tanto que ele não joga, ele não joga nem um terço do futebol. Quem é o melhor jogador do Brasil? Neymar. Felipe Coutinho. Hoje é o Felipe Coutinho. Por time ser o Neymar. Mas peraí. Ele não está jogando. Hoje você está jogando uma carga muito grande de responsabilidade no Rodrigo Lasmar. É, no departamento médico. Que fez a cirurgia dele com todo o departamento médico. Não tem nada a ver. E o Rodrigo Lasmar, a recuperação foi feita aqui no Brasil, ele entrou 100% recuperado. Ele mesmo disse isso. Ele não tem nada do quinto metatarso, não tem nada da operação. Nada. Ele teve uma contusão no tornozelo direito. Ele tomou uma pancada no tornozelo direito. Da operação, ele pode tomar pisão, pode chutar o pé, não tem nada a ver. Ele entrou zero bala. Ele ainda não encontrou o futebol dele mesmo. Ele não está jogando, é porque ele não está com medo de pé ou medo de adversário. É porque ainda não encaixou. Agora, ele é a grande referência e ele é craque. Ele é gênio. Claro que é. Entendeu? Por isso que eu espero que ele jogue. Mas aqui. Porque a gente depende dele, lógico. O Cristiano Ronaldo jogou contra a Espanha. Depois não jogou. O Messi até agora não jogou. Ontem não jogou, Cristiano Ronaldo. Hoje o Messi jogou. Então, o que que. Não, jogou o primeiro tempo. Segundo tempo ele foi igualzinho os outros. Não teve diferença nenhuma. Então o que o Neymar está vendo? O Neymar está procurando. Agora o Neymar desequilibra. Mas é a contusão que está fazendo isso dele, Afonso. Não, está provocando a forma dele. Ele não tem contusão. Eu acho que não é contusão. Eu acho que é certeza que não é. O jogador não entra meia boca na seleção. Aquele choro dele foi tudo para isso aí. Aquele choro. Nossa, estou jogando machucado. Mas consegui fazer um gol jogando machucado. Sentindo ainda. Mas pode ser outro choro. Nossa senhora, que partida horrorosa. Pode ser outro. Analisar choro. É complicado, não dá pra analisar. Emoção, cada um tem a sua do seu jeito. A gente vai ficar criticando choro aqui? Eu não fico. O cara sofre uma carga emocional, porque quando você fala em Brasil, o Russo fala aí, você fala em Neymar. Brasil, você fala Neymar. É o grande atleta mundial. Entendeu? Brasil é Neymar. Ninguém mais no mundo conhece outro jogador do Brasil a não ser o Neymar. Lá em Barcelona agora se conhece o Felipe Coutinho. Neymar. Conhecem o Marcelo do Real Madrid. Mas é Neymar. Então a carga é muito grande. Emocionalmente, como é que eu vou avaliar a emoção do jogador que está passando por todos os problemas? Ficou 3 meses sem jogar. Se recuperando da cirurgia em tratamento. Mas é isso que eu estou dizendo. Se recuperou. 3 meses sem jogar, com essa carga toda emocional para cima dele, mete um gol nos acréscimos.
aí ele desaba. Acaba o jogo, desabou. Normal. Normal, só você chora na alegria e na tristeza, ou não? Com certeza. Na pobreza e na riqueza. Falando nisso, quem joga mais, o Ronaldinho Gaúcho ou o Neymar? O Ronaldinho parou, mas... O Ronaldinho Gaúcho joga mais. Quem é mais jogou jogador, mais. Quer dizer? O Ronaldinho jogou mais. Mais. Ele é fora de Ronaldinho Gaúcho jogou mais. O Ronaldinho Gaúcho ele é brincadeira com a bola. Eu acho que essa pergunta aí do Russo, eu acho que nós temos que dar um tempo. O Ronaldinho já parou, agora o Neymar tem chance de conquistar os títulos que o Ronaldinho não conseguiu. Não, não vou dar tempo, está me perguntando hoje. É. Amanhã o Neymar mas pode aí ser. O Ronaldinho, amanhã, mas o Ronaldinho foi campeão do mundo já com 20 e poucos, 28. Aqui, 20. Aqui. O Neymar tem 25. O Ronaldinho... Aí não. A proporção aí ficou meio... Não, mas o Ronaldinho parou, Eduardo. Sim. Ele fez uma pergunta clara. Hoje, para avaliar Ronaldinho e Neymar, daqui para frente, o Neymar pode ter uma atuação melhor que o Pelé. Pode virar melhor que o Pelé. Sim. Ué, mas hoje, ele perguntou assim, e hoje o Ronaldinho não. É isso que eu estou querendo dizer, Afonso. O Ronaldinho conquistou lá a Champions League, coisa que o Neymar não conseguiu ainda. Mas, olha, Champions League? É... Ele foi melhor do mundo, ele foi melhor do Barcelona 2 ou 3 anos seguidos. Acho que foi disparado. 3 vezes, né? Acho que foi 3 vezes que ele ganhou. Eu penso que o Neymar não chega igual a ele, mano. É um grande jogador, um cracaço. Eu tenho um vídeo do Ronaldinho, depois eu vou passar você aqui. Você mandou para mim hoje? Eu mandei para você. É. Eu vou exibir aqui. Aquilo aí, que me fez convencer mais ainda que ele é o melhor 10 vezes que aí vocês vão ver. Bom, então, o que mais de Brasil que a gente vai colocar aqui? Mas antes eu quero dar um recadinho para vocês aqui de Silves Advocacia. Você tem um problema? Tira esse problema das suas costas. Transfere tudo para o doutor Adriano em Silves Advocacia. Ele tem advocacia empresarial e de pessoa física também, jurídica e física. 3212-2832. 3212-2832, Silves Advocacia. Agora, se você está pontuando negativamente na carteira, está pagando multa que você acha indevida, para. Dá uma ligada para 3222-6755, 3222-6755, e converse com os doutores Robson e Sérgio. Direito de trânsito. Eles vão amenizar tudo para você. Perdeu a carteira? Não entregue a carteira. Entrega para eles. Dr. Sérgio e Dr. Robson. 3222-6755. Eles vão postergar, eu tenho certeza, a entrega da sua carteira. Vão lutar por ela. Mas o que melhor que você vai fazer é não cometer nenhum erro no trânsito. Nenhuma infração no trânsito. É melhor. A qualquer coisa, 3222-6755. Eu quero também deixar aqui um grande abraço para o padre Lucas Almeida, no 34260069. 34260069, ele está indo agora para o leste europeu. Está levando um grupo maravilhoso. Faça o seu, forme o seu grupo, junte ao do padre Lucas e vocês vão fazer uma viagem inesquecível. A viagem da sua vida, 34260069. Você tem que pegar a dona patroa, viu, Russo? Ligar esse número, 34260069. Conversar com o padre Lucas, fazer uma viagem dessa. Boa, vale a pena. Você já levou a dona patroa? Não, ela ainda não na foi. Na Terra Santa? Ainda não, vai lá com o padre Lucas. Vai. Essa viagem, vou procurar eu o padre fiz Lucas. Essa viagem com a Terra Santa, já falei pro Camilo levar a esposa, o Eduardo, o Camilo, o Gustavo Camilo, ele está esperando. Ele é muito seguro? Ele está sem motivação? Não, ele está juntando. Escorpião. Ele está juntando, Mas viaja igual um condenado, para baixo e para cima. É. Mas está precisando levar a dona patroa na Terra Santa. Eu fui com a T nessa na Terra Santa. Gente, essa viagem marcou a minha vida e a dela. A minha vida e a dela. Nós casamos outra vez. Que legal. Casamos outra vez lá na Terra Santa. Você percorre os caminhos que Jesus percorreu carregando a cruz. Você coloca a mão nos lugares que ele colocou. Você pisa. Passa por onde ele passou, você vai no Santo Sepulcro, desce onde ele foi sepultado, você vai lá, você vai no Muro das Lamentações. É uma viagem sensacional. 3426-0069. E essa do leste europeu agora é exatamente a região onde está sendo disputado a Copa do Mundo. Vai passar pela Rússia, que é um país lindíssimo, maravilhoso. 3426-0069. O padre Lucas Almeida está à sua espera, meu amigo. Não espere mais. E tem. Os pneus do seu carro estão bons? Estão. Do Alexandre também? Estão bons.
Então? Não. Mas então você indica para quem está precisando trocar, o Gustavo vai trocar lá. O Renato está à sua espera na Jaque Pneus. Jaque Pneus, bem pertinho do anel rodoviário, na Pedro II, 5038. Lá, essas ofertas estão valendo ainda, hein? Se o seu pneu tem essa medida aí, você viu os preços 65, aí. 175, ele ficou doido. Ué, olha lá. Você viu o preço? Vi, ué. Viu? Eu paguei 250 outro dia mesmo. É? Cada um. O 65, 75. Ô, Júnior, volta aí para nós, por favor. Ué, louco. Deixa eu dar uma conferida na oferta. Olha lá. Ah, 175. É esse aí, ó. 175,65. É? É. Então, o Renato tá lá. Está à sua espera para você colocar o pneu novo. E você aproveita e mete logo uma bateria nova no seu carro. Porque senão você vai ficar naquela... Chega de manhã, ó, e carro hoje, você empurrar para pegar no tranco, você arrebenta o carro. Arrebenta o carro. Tem que botar uma bateria nova. Pedrinho Baterias. O Pedrinho Baterias tem uma equipe fantástica. O Wallace formou uma equipe, tem várias lojas. Pedrinho Baterias, bateu na ignição, não pegou, não faça nada. Ligue 3429000, 3429000 e vai chegar uma bateria com motoqueiro novinha em folha, garantia de um ano, a máquina de cartão de crédito para você e é, bateu e valeu, Pedrinho Baterias. Mais o que do Brasil, Russo? Não, vamos esperar que ele vença amanhã e bem, que o Neymar arrebente fazendo gol. Eu concordo com o Russo, porque não quero passar o sufoco que os hermanos passou hoje não, viu gente? Porque o sufoco hoje foi grande. E Portugal também passou um sufocaço ontem, então... Eu quero uma. De Portugal foi terrível também. Não, eu quero uma classificação mais tranquila, viu? Ô Gustavo, eu tenho uma ideia, que se eu fosse dirigente da FIFA, se eu fosse hoje um diretor da FIFA, você ia fazer como o Manuel Flores. Você ia fazer esse tanto de seleções na próxima. Eu vou te explicar qual que é a minha ideia. O Manuel Flores, que é um diretor executivo, ou um Castelar Guimarães, o Castelar não vai roubar a minha ideia, tá? Não vai roubar. Ela é minha. Minha, mas você pode até usar, que está lá na CBF. Eu faria o seguinte: o Zé Alberto tem razão quando ele bate, e muita gente bate, que a nossa seleção brasileira, ela é uma seleção de estrangeiros. São só jogadores que jogam fora do Brasil. Tem dois ou três que são na reserva, inclusive. Um deles é o Cássio, o Ralf, agora, o Ralf não, o Fagner. O Fagner está no Corinthians. O Fagner que vai jogar. E aquele do Grêmio, o zagueiro... O Jeromel está na reserva. Então, só tão três. Então, aí. Todas as seleções são formadas com 98% lá fora. Então, o que eu faria para a próxima Copa do Mundo? Eu formaria duas seleções com as mesmas facilidades, atribuições, salários, encargos, tudo. Pegaria dois treinadores. O Tite, estou dando como exemplo só. Pode ser outro qualquer. O Tite, tá quase acabando. O Tite e o Cuca. Tite, você muda para a Europa. Você vai convocar e treinar todos os seus jogadores lá na Europa. Todos lá na Europa. É uma seleção. Todos na Europa. Fica até mais barato, porque vir para cá não é a FIFA que paga. Só na data FIFA. Vem para cá, tem que pagar, faz tudo. Espera aí. Todos. Você vai treinar lá? Vai treinar lá. Cuca, você convoca a seleção e vai treinar aqui no Brasil. Duas seleções. Uma de brasileiro-brasileiro, outro brasileiro-estrangeiro. Ao final, vai sair uma seleção única. Aí vai sair a seleção. Ou não? De repente, a ideia é legal demais. Mas que centro de treinamento eles vão treinar na Europa? Você acha que Lisboa, tem onde? Londres, Paris. Onde? Não existe centro de treinamento. Uma seleção lá na Europa, que tá, a seleção que está jogando, ela da Europa toda? É todinha da Europa? Todinha da Europa? É muito mais barato do que formar ela lá da Europa treinando aqui. Treinando aqui, fazendo amistosos. É muito mais barato. Então é mais fácil mudar o Tite e a comissão técnica. E forma uma no Brasil. E sai. Ô, gente, nós estamos chegando ao final do programa. Essa ideia é uma ideia para ser discutida. Tomara que dê Brasil. Obrigado, Gustavo. Um abraço, Afonso. Prazer, Russo. Obrigado, Gustavo. Prazer meu. Obrigado, Afonso Alberto. Você vai despedir daqui a pouco. Eduardo, obrigado. Obrigado, Afonso, o nosso Gustavo e ao Russo aqui. Um abraço, Russo.
Russo, eu olho para você, eu mato saudade do Zé Vasconcelos. Você parece com ele. Puta, eu sou feio assim, não, cara? Não, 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 tô te falando, o mas o salário mas, é o mesmo, viu? O Zé Vasconcelos é o mesmo. Era fantástico, um dos maiores profissionais cômicos que eu já não vi na minha vida. Russo, muito obrigado, viu? Obrigado a você, quero deixar um abraço aqui com sua permissão para um grande amigo seu, do Eduardo, com certeza, do Gustavo, que é o Aldo Vale, da Despachatur. Está sempre te assistindo. O Aldo é meu parceiro. É, eu sei que meu parceiro aqui, Aldo Vale. Grande abraço. Obrigado, Russo. Vai voltar outras vezes. Né? Tá bem. Tomara. E o programa vai estar lá em Betim, né? Vai estar em Betim. Alexandre veio aqui hoje para poder a gente... Proativa. Bom, é isso aí. Na Rádio Obrigado, Proativa. Alexandre Russo. Um abraço. Obrigado, Gil, Eduardo, obrigado. Breno, Júnior, Wanda. Muito obrigado a você, telespectador. Amanhã nós vamos estar aqui todos com a camisa do Brasil, festejando a vitória do Brasil diante da Sérvia. E agora eu vou para o Mr. Krebs na Caldeirada, na Mariscada. A gente encontra lá para seguir com essa prosa. Tchau, gente. Obrigado.